Olá pessoal, tudo bem com vocês? Veja agora no News Show, novela As Aventuras de Poliana está na mira da justiça. Antes de prosseguir, inscreva-se no canal, ative o sininho e deixe o seu like. A novela As Aventuras de Poliana vem fazendo sucesso desde a sua estreia e tem chamado a atenção do público infantil. Esse sucesso é demonstrado pela grande audiência, não só entre as crianças mas também entre os adolescentes. Tanto sucesso chamou a atenção do Ministério da Justiça. Apesar de ser considerada uma novela infantil, As Aventuras de Poliana têm apresentado um conteúdo impróprio para todo o público assistir, segundo o Ministério da Justiça, que identificou e notificou o SBT sobre o conteúdo apresentado. Diante da polêmica, a emissora precisou tomar uma decisão. Segundo informações da jornalista Patrícia Kogut, do jornal O Globo, a trama passou de livro para não recomendada para menores de 10 anos. A novela infantil é exibida em horário nobre pelo SBT e é uma das maiores audiências do canal. Não há necessidade dos fãs ficarem preocupados com o que pode acontecer com a novela. No máximo haverá uma adequação do conteúdo da novela e uma alteração na faixa indicativa, o que não afetará a qualidade da novela. Em termos práticos, nada mudará. Segundo o Ministério da Justiça, a novela de Iris Abravanel apresenta tendências como bullying, exposição de pessoas em situações constrangedoras ou degradantes, supervalorização do consumo, ato violento e estigma, preconceito. E você, o que diz a respeito da novela? Acha que a novela está inadequada para crianças? Deixe seu comentário no vídeo.